drama de três pessoas, três deficientes. Veja só, a buraqueira na Rua 3, do setor Bela Vista, em Trindade, pode deixar sem transporte público três irmãs com problemas mentais. A repórter Mariana Martins tem os detalhes do sofrimento dessa família. Lídia e Aedes vivem anos difíceis desde o nascimento das filhas. As três meninas são portadoras de necessidades especiais. Daniela, a mais velha, tem hidrocefalia. Ana Carolina, assim como a irmã, depende dos pais para tudo. Ela tem microcefalia. Já Miriam, a caçula, consegue se expressar, é independente, mas também tem deficiência mental leve. As três moram com os pais no setor Bela Vista, em Trindade, e fazem tratamento e acompanhamento escolar na Vila São Cotolengo. Há um ano, elas vão e voltam para a vila na van da prefeitura, mas o serviço pode ser interrompido por causa da quantidade de buracos na Rua 3. Ah, ele falou que não ia passar mais essa semana. O motorista falou por causa desse tanque, desse buracado que tá, entendeu? Essa é a rua que a van precisa passar para chegar até a casa das três meninas com deficiência mental. Olha só a quantidade de buracos, verdadeiras crateras. E se andar a pé por aqui já é complicado, imagine só de carro. É um problema antigo e que precisa ser resolvido. Kleber precisava passar pelo local, mas desta vez não se aventurou e deu meia volta. Agora tem que virar para lá por baixo, rodear lá por baixo, porque não dá para passar aqui, né? Mas no caso de Daniela, Ana Carolina e Miriam, não existe outro jeito. A família, que vive com dois salários mínimos dos benefícios das filhas, não tem dinheiro para pagar outro transporte até a Vila São Cotolengo. As meninas também vão precisar de muita ajuda, né? O senhor estava dizendo que a despesa é muito grande. É, elas, a gente tem despesa com fralda, porque a gente tem criança, a gente tem... Tem criança especial em casa, só a gente que é pai e mãe sabe, né? Como se é dificuldade. Então, como se diz, elas têm gasto com fralda, principalmente fralda, né? E não é só fralda, né? Qualquer ajuda, né? É bem-vinda, né? Eu quero pedir a sua ajuda. Se você quiser colaborar fazendo alguma doação para o Aedes Rosa da Silva, anote aí, você pode fazer doações para Daniela, para Ana Carolina e para Miriam na agência 1235. 1235, conta 00 40 985, dígito 5. O banco é o Bradesco. Agora vamos então à resposta da Secretaria de Obras de Trindade. Disse que uma equipe vai até o local nessa sexta-feira, hoje mesmo, para avaliar as condições da rua e garante resolver o mais rápido possível a solicitação dessa família. Estamos esperando, viu?